Ah, o começo. Granada, dá essa nota aí que eu me dei. Granada, tierra sonhada por mim. Me cantar se mora mexicano quando és para ti. Cantare ciò de fantasia. Eu não sei onde está a letra dela, tem duas. Tem duas, tem uma que é... Essa aqui é a original embaixo, né? Mi cantare ciò de fantasia. Mi... Ah, está até prolongado aqui. Mi cantare flor de melancolia. Aqui é uma pontiatura, está escrito? Onde está que? Onde tá o quê? O quê do que eu tenho aí, irmão? Aqui. É de Otelando, puta, agora tem quatro letras. É porque são duas normais e outra dialeto, não sei. Granada, tierra ensangrentada, en tarde del toro. Mujer, ¿dónde está mujer? Aquí, aquí. Mujer que conserva en embrujos de los años moros. Ahora no sé si de sueño. De sueño rebelde gitana cubierta de flores y besó tu boca de grana rugosa manzana que me hablas de amor. Aquí. Granada como la cantata en coplas preciosas. Darte que un ramo de rosas, rosas de suave fragancia, el alcohol amargo a la virgen morena. Granada.